moleque tá bom, macho, mano. Eu vou esperar o Rob aqui, mano. Eu vim com ele, né, tron? Mas ficar sozinho pra agora, senão a rodovia também é como? Foqueta. Fiquei minha moça ali pra você ser roubado. Olha os caras aí. Oxi. Será que é o Rob aqui? É. Ah, eu acho que é por causa do mano da... da Falcon, tá ligado? Da hora. Vamos aí, todo mundo aqui dentro, rapaziada. Não deixar ninguém pra trás não, mano. Tá, deixa o like, não esquece do like, se inscreve no canal. Comenta alguma coisa aí pra motivar o Paulo, pra não parar com os vídeos. E vambora, rapaziada. Hoje é mais vídeo de tiozinho, vocês estão ligados, né? Quando é quebrada, eu tô muito lado. Aqui, mano, mais tranquilo, você já viu, né? Focando as rodoviárias de NC, tracona na via. Vambora, filho, devagarzinho, tomar um café, voltar. Olha, meu próximo carro, meu próximo carro. Olha, que Deus abençoe. Eu nem ia falar próximo carro, mas sai da minha boca, então, mano, profetize o Senhor na minha vida. E de quem tá vendo aí também, viu? Já deixa o amém nos comentários. Só quem viu essa parte. Tem uns agoniados que ficam passando o vídeo, né? Meu senhor, ah não. Viu uma tag branca, eu já falei, ô tesoucão. Não sabendo, mano, de domingo é muita moto, tropa. Ó, já tem mais duas ali esperando alguém. Olha, eita, poxa, mano. Olha lá do lado esquerdo aí, tropa. Olha os caras lá. Meu Senhor Jesus Cristo. Onde é que eu tô mais uma vez, gente? Eita, meu Deus do céu, gente. Vai dar bom, rapaziada, acredita. É questão de viatura assim, gente. Esses lugares assim, gente. Meu Deus do céu. Ó, agora que eu sei pra onde é que eu vou. Centro, prefeitura, César de Souza. César, César. Eu não sei nem onde é César de Souza, mas essa tá lá, rapaziada. No papo, não sei, o Nané. Tomara que não seja 200 km, né, mano? Pensou se for 200 km? Você é louco. Ó. É a T9, viu? Nossa Senhora do Céu. Não é minha moto que tá fazendo esse barulho não, né, mano? Tá com o WD nela todo dia. Oxe, cadê o Rob? O Rob tá aqui atrás. É os de vida. Ô, nós tá indo pra onde mesmo? Eu tô só indo, só, velho. Entendi. Nós tá indo pra onde? Eu tô só indo. Tá, onde é isso? É um lugar que vai ter um monte de moto. Hã? Vai ter um monte de moto lá, moto pra cima. Beleza, vambora. Na terra, vai cara de mal pra foto, hein? Vai tá o quê? Na terra, vai cara de mal pra foto, um fotógrafo. Hã? Realmente mesmo. Assim, ó. Na terra. Pode pá.
fotógrafo, rapaziada. Ele falou que vai ter uns fotógrafos na serra, tá ligado? Ô, tirou assim, velho. Ele tá sem capa pessoal pra tirar um, né? É o David, ó. Ah, pô, que dá vontade de vir. Viu a placa? Pou! Não vem. Só que você já viu como que tá aí, né? Mandar não, você é louco. Mas dá vontade, hein, mano. Unha lisa assim, ó. Jogar só pro lado aqui, ó. Pou! Pou! Cortou, dou uma olhadinha de lado. Chegou nessa modulaçãozinha aqui, a moto dá uma quicadinha. Tô pra baixa, blum, já dá duas aceleradinhas, blá, blá, blá. Taca de novo, blá, blá, manda. Faz a rotatória ali no grau, ó. E aí eu acordo do sonho. Deixa as polícias de verde ali. Então nós está indo para... qual é o nome do lugar? Salenópolis, um pouquinho assim, né? Brum, brum, brum. Hospital do Notebook. Que brisa é aquela ali, mané? Pra que eu fumei maconha hoje, tô dando risada com... mas tem meus bagulho que eu vejo, mano. Olha o nome que os caras colocou no hospital, mano. O hospital do Notebook. Meu Deus do céu. Qual a seta dos ciclistas? Vamos respeitar os ciclistas só. Mano, eu fiquei agoniadinho se mandar uns galas nessas rolezinhas assim, ó. Minhas mãos chegam a tremer, tá ligado? Um viciado aí de pó. Olha isso aqui. Oxe, que dá pra mudar só uma, só não sai no farol, só. Ela dormia lá, bichona. Ondulação fazer umas. Ó, se viu lá. Eita, poxa, fica aqueles caras de filme, vocês viu? Eu tô falando que hoje eu tô vendo uns bagulho meu que eu nunca vi. Tô indo pra onde eu nunca fui, nem sei onde é. Os caras falam que tem muita moto, vai ter uns fotógrafos na... na via lá, não sei o que. Vamos ver qual as ideias, né, rapaziada? Vocês vão acompanhar aí as primeiras impressões. Olha lá, é esse lomo aí, ó. Salesópolis, né? Ah, poxa, mané. Olha. Olha essa rua lisinha, mané. Nossa, tá de mandar só um, só. Pou, pou. Ficar ligeiro não, Paulo. Camburão da civil tá vindo aí atrás, pensou? Rapaziada, quem anda de moto aí, mano, me fala. É só eu que sou cabreiro com esse negocinho preto que fica aqui no meio, mano? Se para óleo, não é? Eu tô errado não, tô? Mano, fico mó cabreiro, mano. Meu quer fazer o Paulo acabar com a curva? Coloca esse troço aqui, ó. Se para óleo mesmo, mano. Não tô errado não. Olha os caras gravando lá. Elas dê vida. Pô. Bosta de cavalo. Nossa, eu vou por ali, eu deito. Sem travesseiro.
Falar muito, rapaziada, curte o peão aí, como se fosse vocês descendo. MotoGP. E chegou. Olha meu amigo aí. Caramba, lugarzinho da hora, mano. Já é próprio isso, né? Matou a nota. Chegamos, tropa. Toma um café bobo.